pessoal, iniciando aqui a entrevista coletiva do técnico Fábio Carille. Primeira pergunta do Flávio Passos, da TV Tribuna. Fábio, boa noite. Depois de 10 jogos, enfim, o Marinho voltou a jogar pelo Santos. Qual é a importância que ele vai ter nesse seu começo de trabalho na equipe? Boa noite, Flávio. Marinho é um jogador muito importante, né? Jogador que dê profundidade, jogador que busca gol, né? Ficou aí acho que 30 dias mais ou menos sem jogo, e com 3, 4 treinos já conseguimos trazer ele, que é muito pouco, tinha que trabalhar um pouquinho mais com bola, mas quis vir, né, para nos ajudar, e entrou bem, e a gente sabe que ele pode melhorar muito e vai melhorar com o dia a dia e com o trabalho. Pergunta do Bruno Gutierrez, do Globoesporte.com. Boa noite, Carille. Quais pontos você acredita que seja necessário aprimorar para a partida decisiva contra o Atlético Paranaense? E se você já sabe quais serão os substitutos do Camacho e do Léo Batistão que não podem atuar na competição da Copa do Brasil? Eu gostei muito do nosso segundo tempo. A gente rodou bastante a bola no campo adversário. Né? Só agora vou começar a cobrar que a gente possa agredir mais o adversário, jogar essa bola mais dentro da área, chegar mais, chutar mais, incomodar mais a defesa adversária. Esse vai ser o meu primeiro passo. A partir de agora, já que eu gostei da troca das trocas de corredores, começando pela direita, terminando na esquerda, eu gosto desse jogo de mudanças, né? Mas agora chegando ali na linha de fundo, chegando perto da área, a gente tem que ser mais agressivos. Em relação às substituições, a partir de amanhã cedo a gente começa a pensar, provavelmente perdi também o Robson, zagueiro, né? Por contusão, provavelmente. E amanhã a gente começa já a pensar e elaborar o jogo contra o Atlético Paranaense. Pergunta do Wagner Vieira, da TV Bandeirantes. Carille, na chegada no aeroporto você disse que precisava detectar os problemas do time. Com a sua estreia hoje, o que deu para detectar nesse empate sem gols em que o time teve pouca ação ofensiva por ali? Concordo, o primeiro tempo nosso não foi legal, mas o segundo tempo nosso já foi diferente, teve mais volume, jogamos no campo adversário, que nem eu falei, e eu tenho uma forma de pensar futebol, uma forma de jogar, né? É claro que é muito pouco, mas muitas coisas positivas aconteceram, principalmente no segundo tempo, e com o dia a dia a gente vai melhorar e vai chegar mais perto do que eu penso. Pergunta agora do Gustavo Soler, da Rádio Bandeirantes. Carille, boa noite. Nesses primeiros dias de trabalho e nesse primeiro jogo, o que deu para detectar de positivo e também de negativo na equipe do Santos? Foi muito pouco tempo de trabalho, né? 2 dias de trabalho e já querer cobrar muita coisa. Não dá, né? Mas já houve um entendimento de coberturas, já houve um entendimento de troca de corredor, foi algo que eu pedi bastante, que eu gosto. Ainda tem muitas ideias, né, do trabalho anterior, e com 2 dias você não consegue tirar. Aos poucos, jogadores para estrear ainda, né, caso do Velasquez e Tardelli, que está chegando aí para acrescentar. Jogadores ainda fisicamente precisando melhorar. Léo fazia muito tempo que não jogava, está sendo o segundo jogo. Raniel voltando, Marinho voltando. A gente vai incorporando mais aí, vamos achar o Santos ideal. Pergunta do Caio Caju, do portal Meu Peixão. Carille, pelo que você viu nesses poucos dias de Santos, onde você acredita que esse elenco ele pode chegar? O que o torcedor pode esperar do Santos daqui até o restante da temporada? Há muito cedo para falar, né? Em 2 dias. Quero que haja entendimento quanto antes, né, da comissão com os atletas e dos atletas com a comissão, para que a gente tenha uma ideia definida de jogar. Pode ter certeza assim que o quanto antes, daqui uns dias, quem sabe eu não possa dar essa resposta com mais certidão. Agora a gente tem que trabalhar bastante para que possa melhorar. Penúltima pergunta do Leonardo Daí, da Rádio CBN. Carille, o Santos voltou muito melhor no intervalo sem precisar fazer nenhuma substituição além da troca dos 2 zagueiros por conta da questão física do Robson. Quais ajustes táticos foram feitos para melhorar o time e em que medida esse desempenho bom no segundo tempo pode indicar qual é a sua ideia inicial para esse time do Santos? A única mudança foi trazer o Pirani para ser um armador. Ele jogou muito enfiado junto com o Léo Batistão. A maioria das vezes do primeiro tempo, o Léo Batistão, que saiu para ser esse armador, na verdade tinha que ser o contrário. Então o Pirani deu um passinho para trás, trabalhou mais perto do Camacho e do Sanches e a gente conseguiu crescer na partida. É o que eu gosto, né? É do 4-2-3-1.
E a gente tem jogadores para fazer. Então, a única mudança mesmo foi essa de trazer o Pirani um pouquinho mais para a armação. Última pergunta do Bruno Lima, do jornal A Tribuna. Boa noite, Carilli. O Robson Reis, ele sentiu uma torção e vira dúvida para o jogo contra o Atlético Paranaense. Na Copa do Brasil, você não pode contar com o Danilo Bosa, porque ele já atuou. Caso o Robson não tenha condição de jogo, você já consegue imaginar como montar essa zaga central? É, já são problemas que aparecem, a gente não tem que ficar lamentando e sim buscar soluções. E a partir de amanhã já quero ter todas essas respostas aí para que passe para os jogadores o quanto antes como a gente vai jogar, para que eles já estejam cientes do que vão fazer, né? Amanhã já é antevéspera de jogo, então eu gosto de falar sempre 2 dias antes para os atletas como eles vão jogar e espero ter essas respostas amanhã.